Boa noite, pessoal. Vou esperar uns minutinhos que eu acabei atrasando aqui. Tô sem meus telefones aqui, então acabei tendo que entrar por outro aparelho novo e aí deu umas bloqueadas aqui, por isso que eu demorei tanto. Bom, deixa eu começar a conversar com vocês, então, sobre o que eu acho que tem tantas pessoas que estão aí aflitas por terem um carinho imenso comigo, aflitas para saber o que verdadeiramente aconteceu comigo, estavam preocupadas e, enfim, essa é uma live que eu vou poder explicar para vocês e uma live que eu vou poder já aproveitar para agradecer por tudo que vocês. Tudo que vocês fizeram por mim. Bom. Eu vou olhar algumas vezes para baixo aqui porque eu tive que escrever algumas coisas importantes aqui embaixo no computador. Deixa eu ver se tá pegando aqui. Não. Aqui é assim, sem produção. Produção, se vocês verem a engenhoca que eu fiz, vocês não têm ideia. Eu tive que escrever alguns pontos porque eu não podia esquecer de falar com vocês algumas coisas muito importantes. E eu quero deixar claro, inicialmente, nessa live aqui, que não é uma live para tentar apagar aquilo que aconteceu. Não é uma live para tentar justificar os meus erros. Eu não sou um homem de justificar os meus erros. Eu sou um homem de assumir tudo aquilo que eu faço. Eu gosto de assumir. E eu, toda vez que eu assumo aquilo que eu faço de equivocado, de errado, eu aproveito para evoluir como ser humano aqui. Eu sempre chamo todos vocês a serem melhores seres humanos. E eu não posso falar isso da boca para fora, né? Eu desejo verdadeiramente ser o melhor ser humano. Então, vocês sabem que os últimos dias têm sido um período inédito na minha vida, né? Acho que na vida de qualquer um de vocês seria inédito. Eu estou até arrepiado conversando com vocês aqui. Parece que é a primeira vez que eu estou conversando nas redes sociais. Esses acontecimentos que eu vivi, eles vão levar bastante tempo para que eu consiga entender. Parte do entendimento já aconteceu, mas eu sei que talvez anos até eu conseguir conectar os pontinhos de tudo que aconteceu comigo. Tamanho foi a profundidade do que aconteceu e o impacto disso em mim, não só em mim, né? Bom, como algo que tomou uma grande proporção e que impactou na vida de tanta gente, eu faço questão de estar aqui nas primeiras horas que eu consegui ter tempo para falar com vocês, de conversar com vocês, porque eu tenho esse compromisso há tantos anos, né, de ser transparente, e aliás essa transparência tem um custo, né, essa transparência, o excesso de querer mostrar um ser humano falho, imperfeito que sou, um ser humano em constante tentativa de evolução que eu sou, como eu prego, aquilo que eu faço. Então, essa é a primeira oportunidade que eu tive e eu tenho esse compromisso, então, de compartilhar com vocês aqui. Bom, para quem, acho que vocês já sabem, alguns dias, mais ou menos 2 semanas, eu compartilhei nas minhas redes sociais um vídeo e que, na verdade, não foi apenas um vídeo. E preciso então, para contar para vocês o que aconteceu. Né? Contextualizar, para quem enxergou só uma parte do vídeo, ou para quem enxergou o vídeo, aquilo que estava acontecendo ao nosso redor, né? Vocês sabem que se eu mostrar para vocês a cena de 15 segundos de um filme, dificilmente vocês vão conseguir ter o julgamento do filme. É difícil fora do contexto as coisas fazerem sentido. A gente brinca que se um extraterrestre vem à Terra e enxerga policial em todas as cenas do crime, esse extraterrestre vai pensar que o policial é sempre o autor do crime. E na verdade ele está ali para resolver. Não estou falando que eu estava resolvendo o crime, só estou explicando para vocês que contextualizar é sempre fundamental. Bom,
Mas antes de contextualizar, eu vou deixar novamente claro. Isso não é uma tentativa de justificativa, não é algo para minimizar os erros que aconteceram, mas eles explicam o que aconteceu em volta. E aí trazem para vocês a clareza suficiente para vocês fazerem os julgamentos de vocês. E a gente vai falar um pouco sobre o fazer julgamentos, tá? Eu fui super infeliz na escolha de algumas palavras. O que estava acontecendo era que nós estávamos ali numa viagem ao Egito, que eu decidi 3 dias antes de viajar. Era um sonho de conhecer ali. Eu amo história. Eu sei que parte da história da medicina se iniciou lá. Então, eu decidi em cima da hora. Acabei nem mesmo pesquisando sobre a situação atual do Egito. Né? Aquelas coisas que a gente geralmente faz, aquele tema de casa, né? De quem está acostumado a viajar e quem é maduro, precisa, deixa eu ver as regras locais, né? Eu já tive, por exemplo, em Dubai e Abu Dhabi, eu sabia que em alguns locais eu não podia beber, eu sabia, não que eu beba, né? Mas em alguns locais determinados tipos de roupas não poderiam ser utilizados, tá? Então a gente estuda um pouco. Não fiz isso, foi muito em cima da hora, porque você sabe que estavam fechadas as fronteiras, de repente abriu. Bom. Chegamos a uma loja, e é uma loja de papiros, né, que são esses papiros antigos, né, é como se fosse uma folha antiga, onde se desenhava, se escrevia as coisas que se queriam passar, né, se queriam marcar. E nessa ocasião, haviam diversas pessoas, mais ou menos uns 6 vendedores, uns 8 vendedores, mais uma menina, que era uma vendedora também. E quem falava português daqueles todos egípcios na cidade de Gizé era exatamente a menina. Quando ela começou a explicar sobre a história de como se fazem os papiros, é bom, um detalhe importante. A gente contratou um guia, esse guia nos levou a essa loja e o guia chegou a nós com uma camiseta. Se não lembro, não fiz. A gente, no primeiro momento, a gente achou esquisito, né? E a gente brincou com o guia, falou assim, você sabe o que está escrito aí? Ele, claro que eu sei. E ele fala português. E ele brincou com a gente. Ele falou assim, não, tem amigos brasileiros, tal, aliás, os brasileiros são muito bem-vindos aqui, isso, aquilo. A gente gosta muito da vivacidade de vocês, das brincadeiras. Bom, e aí ficou, o clima estava bastante amistoso. Dentro da loja não foi diferente. O clima estava de brincadeira. Parte das representações, eu até tenho para mostrar para vocês aqui, que alguns deuses, você sabe que os deuses egípcios, né, se cultuavam muitos deuses, o deus da morte, o deus do sol, o deus da vida, o deus do céu, o deus da fertilidade, né? E como lá no Egito, então, se cultua essa quantidade de deuses, houve um momento em que a moça estava explicando sobre parte dos papiros. E nessa parte dos papiros que eu quero mostrar para vocês, para que tudo que seja conversado aqui seja muito claro, e volto a dizer, em nenhum momento eu estou querendo justificar qualquer tipo de erro meu, eu sou homem suficiente para reconhecer todos os meus erros e gosto de fazer isso. Quem me conhece próximo sabe que eu gosto de reconhecer aquilo que eu faço de errado, porque é a nossa forma de evoluir, né? De tentar transformar aquilo que a gente fez de ruim em coisas boas. Se possível, senão de não fazê-las novamente. Bom, então aqui uma imagem minha com a moça. Eu preciso mostrar para vocês, senão vai ficar descontextualizado isso aqui. Na cena dos stories que eu fiz, foram stories que eu estava fazendo. Vários stories explicando sobre os papiros da loja, sobre as histórias. Eu tinha estudado essas histórias todas aqui, né? E aqui, ó, nesse momento, nesse local, vocês percebem que tem uma imagem esquisita aqui? De 14 figuras com uma coisa saltada aqui. Tá vendo que todos eles têm uma coisa saltada? São 14 juízes. E esses juízes, eles têm essa coisa saltada que significa o órgão sexual deles. Então a gente estava rindo dessa situação aqui, né? Todos que estavam ali estavam rindo. Está aqui, ó. Tá? E
O que que é verdadeiramente essa história? Né? Olha aqui, vocês podem ver de perto. Pois o deus Osíris, tá? Isso aqui é a cena do julgamento final deles, que é lindo, o significado é muito bonito. Tá? Mas o deus Osíris, ele foi morto, assim como eu expliquei lá nos vídeos. Eu vou segurar aqui que fica mais fácil. Ele foi morto pelo irmão. E esse irmão que matou ele, para que ele não voltasse a governar o Egito, isso é uma lenda, né? É uma lenda que eles creem muito nessas lendas passadas, lá, principalmente no passado. Os faraós, eles temiam muito esses julgamentos. E as pessoas, em geral, temiam. Para que ele não voltasse a governar, o irmão despedaçou ele e jogou todos, espalhou pelo mundo. Segundo a lenda, uma moça foi lá, que ela tinha um grau de magia, e encontrou todas as partes do Osíris espalhadas pelo mundo, uniu essas partes, mas teve uma parte que ela não encontrou, que foi o órgão sexual de Osíris. Então, Osíris, vou provar para vocês também, muito importante a gente provar, Osíris, que está aqui, ó, ele voltou com a representação dele aqui. No entanto, ó, na história de Osíris, ele tinha 3 irmãos, casou, 14 pedaços, distribuiu, mas com a ajuda da irmã Neftis, a deusa Ísis, desenterrou todos os pedaços, menos o falo, menos o pênis, que fora substituída pelo quê? Por um caule vegetal. Caule vegetal, gente. Uma planta. Então, a foto de Osíris, ela vem tanto ele sozinho como Deus, como a representação dele com uma planta, como se fosse a planta do papiro, no pênis, como se fosse um órgão sexual de planta. Então, aqui tem 2 fatos importantes para a gente entender esse contexto. Primeiro, estava se falando sobre pênis, sobre fertilidade, sobre os deuses da fertilidade com grandes pênis. Segundo, os homens estavam brincando conosco, até para nos fazer se sentir à vontade para poder comprar na loja deles, que aqueles eram pênis fatalmente árabes ou egípcios. Por quê? Porque os dos brasileiros eram pequenos. Uma brincadeira que eles estavam fazendo e a gente estava levando totalmente na brincadeira. E essa brincadeira estava conjunta. Vitor, mas eles estavam fazendo essa brincadeira na frente de todo mundo? Será que estavam? Então vamos lá. Vamos só uma outra cena aqui. Como é que é essa história? Essa história desse deus. O que tu falou agora? Amon Min. O que tu falou agora? Esse brasileiro? Esse é gente. Tá bom. Depois somos nós sacana, né? Já tá mostrando. Esse é o deus. Esse é o deus. Boche, grazie. Bom. Então vocês percebem que nada disto vem a justificar aquilo que aconteceu. Deixa eu ver se esse computador está na frente. Nada disso. Nada disso. E não é a minha intenção, de forma alguma. Mas tudo isso muda completamente o contexto. De uma pessoa que possa ter chego lá dentro e do nada, que ter esse intuito de rebaixar a moça, de ofender a moça, de ser de assediar a moça sexualmente, como pintaram que o Victor é. Vocês já percebem que naquele clima de brincadeira, cometer um descuido como eu cometi, e esse descuido é um erro, não medir as palavras, usar as palavras erradas em uma brincadeira que eu não tinha direito de fazer com ela, apesar de que a gente tinha pedido para filmar ela explicando as coisas. Isso pode tomar uma dimensão gigantesca. Eu fui super infeliz nas palavras que eu errei.
que eu escolhi, na brincadeira que eu fiz. Eu deixei meus amigos desconfortáveis depois também. Mas quem determina a gravidade desses fatos é o acusado, desculpa, é a vítima. Né? Então, a primeira coisa que eu pensei, no momento em que eu comecei a receber mensagens de pessoas, eu tive uma coisa extremamente lábil e ruim, e que eu defendo muito que as pessoas não sejam. Eu fui reativo. Quando começaram as primeiras mensagens, eu falo assim, ah, Vitor, isso é brincadeira de mau gosto, não faz isso, tal. Eu falei assim, poxa vida, a pessoa não sabe o que está acontecendo aqui de brincadeiras entre as próprias pessoas, como eu mostrei para vocês. Não sabe que tá várias imagens com seres aqui com pênis gigantes. E eles estão ali querendo julgar. Então eu, ao invés de me recolher ou explicar, eu fui reativo. E eu sempre prego que nós devemos ser reflexivos e não reativos. Esse foi um segundo grande erro. Porque ao ser reativo eu provoquei a ira de muita gente. E demorei demasiadamente, ao invés de 15, 30 minutos para apagar aqueles vídeos. Quando, finalmente, uma moça conversou comigo. Assim, não, Vitor, olha, na cultura que você está, eu sei que muita gente brinca, mas eu acho, e ela foi super educada, eu acho que isso não vai ser bem visto de fato, né? Essa é uma brincadeira que os brasileiros fazem, talvez nem para os brasileiros seja uma brincadeira adequada de fazer. E eu comecei a pensar, falei assim, poxa vida, realmente, deixa eu refletir. Talvez, eu tenho muitos seguidores também, são coisas que talvez muita gente faria, mas não filmava, não filmaria, e filmando ou não, talvez seja uma coisa inadequada. E talvez naquela época, hoje eu sei que é inadequado. Então comecei a repensar, eu falei assim, deixa eu apagar isso aqui, deixa eu apagar, não tem motivo para deixar isso aqui. E eu também, se eu soubesse que eu estaria infringindo algo tão grave, né, na concepção geral das pessoas, é óbvio que eu teria nem filmado ou tirado naquele momento. Bom, tarde demais. Né? Tarde demais porque, assim como a gente tem pessoas que gostam muito de nós, e a maioria dos que me seguem gostam muito, nós temos pessoas que vivem procurando algum motivo para denegrir as outras pessoas. Eu não julgo essas pessoas, denegrir, talvez eu use a palavra denegrir, talvez essas pessoas não acham denegrir, talvez elas achem que estão fazendo justiça, né? E eu aceito e entendo isso, e não quero infringir a mesma coisa que fizeram comigo, não quero julgá-los. Bom, tarde demais porque editaram o vídeo, só aquela parte, né? Acabaram depois, posteriormente, traduzindo ela para a língua árabe, e divulgaram amplamente nas redes sociais. Bom, aqui, e a todo momento eu vou fazer isso, eu quero reforçar para vocês que isso não é uma desculpa para um erro, mas o contexto já muda bastante o julgamento. O julgamento continua de algo equivocado, continua de algo errado, equivocado, palavras mal utilizadas, não tinha o direito de fazer isso. No entanto, o contexto já não é de uma pessoa que chega lá e de uma hora para outra fala assim, a brincadeira, tanto gosta de grande e grande e grosso. Né? Porque já se estava se falando sobre isso antes, inclusive com a presença dela. Bom, então, que uma pessoa, assim, uma pessoa como eu, que toca tantas vidas e tantas pessoas, eu não tinha o direito de fazer isso. Eu coloquei muitos que me defendem, que me amam, que gostam de mim, muitos que convivem comigo em risco, né, pela irresponsabilidade que eu tive de deixar aquele vídeo. Como nos dias seguintes eu continuei recebendo muitas mensagens, mas assim, mensagens de mulheres que começaram a me falar de quão ofendidas estavam, e eu já não tinha mais como, porque eu tinha apagado o vídeo e não conseguia mais explicar o contexto, e nem me cabia mais explicar o contexto, aquilo foi se aprofundando. Então, depois de tudo isso, eu preciso abrir meu coração para vocês do que estava acontecendo nesse momento, como a coisa começou a se aprofundar.
uma série de ataques, agressões às minhas famílias, pessoas que trabalham comigo começaram a acontecer e eu fiquei profundamente tocado. E eu me pus em refletir ainda mais sobre aqueles erros que eu tinha cometido e como que eu poderia transformá-los. A primeira coisa que eu fiz, então, logo depois desse momento, porque foi muito rápido tudo, foi: eu preciso ver se essa menina está bem. Eu preciso voltar e entender que eu fiz, como que eu posso me desculpar com ela, porque ela é a vítima. Então eu preciso falar com ela. No dia seguinte ao vídeo, de manhã, primeira coisa que eu fiz, meus amigos foram passear, eu tenho um compromisso. Voltei lá, e eu cheguei lá, fiz questão de falar assim: olha, você aceita gravar um vídeo comigo, porque aquilo que eu falei pra você aqui, e eu sei que você mais ou menos entendeu a brincadeira, fala português, fluentemente. Aquilo está sendo muito mal visto e eu preciso me desculpar com você. E ela: não tem problema, mas o que está acontecendo? Eu falei: não tem problema nenhum, posso filmar? Filmei e postei o vídeo. Bom, mesmo que eu tenha postado o vídeo e ela tenha aceitado as minhas desculpas, porque eu me desculpei, falei para ela do equívoco que eu tinha cometido com ela, também tarde demais, porque o tribunal das redes sociais, ela é implacável. E isso não foi compartilhado. Eu não julgo as pessoas que não compartilharam, né? Isso que se tornou uma causa para muita gente. Bom, aconteceu que essas pessoas conseguiram que esse vídeo chegasse a pessoas, a movimentos sociais no Egito, toda a comunidade árabe e muçulmana. E a conotação que tomou foi como se eu estivesse agredindo aquele povo, aquela nação, aquela religião. Veja bem, gente, eu sou mórmon, minha religião já é uma religião que já é muito mal falada por muitas pessoas também, que são aqueles meninos que andam de gravata, que vão tentar convencer as pessoas a se aproximarem de Deus, tal. Eu fui batizado mórmon, e eu, o mórmon é um pouco mais, vamos pegar, seguidor de algumas leis, algumas regras, desde a infância. Então, diversos momentos que eu passei por esse tipo de preconceito, e eu sei o quanto é ruim. Eu não seria capaz de fazer isso com uma religião. Eu não sou capaz de fazer isso. Eu acho que todas as religiões que têm, no fim das contas, um objetivo de elevar, transcender o ser humano, de levá-lo a Deus e de trazer o bem aos outros, é louvável. Eu tenho pacientes de todas as religiões. Mas o fato é que isso tomou uma proporção tão grande que isso chegou às autoridades do Egito. E quando chegou às autoridades do Egito, eu fui detido para prestar esclarecimentos. Bom, eu posso dizer para vocês que dentro de todos esses esclarecimentos que fizeram, uma das coisas que mais contou foi eu ter me disponibilizado o tempo todo a ser transparente, como gosto de ser, e a falar a verdade para eles, como gosto de falar. Eu poderia muito bem mentir que, não, aquele vídeo eu não estava fazendo uma brincadeira de mau gosto, falando errado as palavras. Não, eu estava falando com meus amigos, tanto é que eu falei vocês, então vocês gostam. Eu não sou assim. Independente do preço que eu vou pagar, eu nunca faria dessa forma. E o que eu falei foi: eu falei isso, exatamente isso, mas eu não tive a intenção, eu fui infantil, fui infeliz, mas eu quero pedir novamente desculpas então à moça, porque se ela está exposta nesse momento, eu devo ainda mais desculpas. Eu estou disposto a pagar aquilo que for necessário pelo meu erro. Eu prego isso aos meus familiares, que a gente deve pagar pelos nossos erros. Não seria diferente comigo mesmo, eu não uso réguas diferentes para pessoas diferentes. Bom, então, diferente como as autoridades, então elas não tinham nenhuma outra informação, a não ser o vídeo, elas me investigaram. E foi uma investigação maçante. Eu sofri muito, muito mesmo. Eu passei definitivamente os melhores e os piores momentos da minha vida. Os piores porque eu nunca imaginei que eu fosse passar por aquilo.
E eu nunca imaginei que a minha família fosse passar pelo que ela passou. Ela realmente ficou sem ter notícias minhas durante um período. E as coisas no Brasil são diferentes das coisas do Egito. Cada um tem o seu modo de aplicar a lei. E essa investigação foi muito dolorosa, porque a gente não sabe o quanto as pessoas daqui estão sofrendo, sabe? E eu sei o quanto que eu era capaz de suportar. Sou capaz de suportar 5 anos dentro de qualquer lugar. Isolado, 10 anos, eu sou capaz de fazer isso. Se eu tiver essa convicção de que eu preciso pagar pelo erro que eu cometi, eu sou capaz. Mas minha família não ia aguentar esse tempo. Eu tenho um filho pequeno, né, também. E eles foram bastante julgados, eles foram agredidos, ameaçados, por conta de 15 segundos de um vídeo que eu me desculpei, de um erro que aparentemente é inafiançável, usar palavras erradas. Das mesmas pessoas que por vezes estão defendendo as pessoas que estupraram outras, né? Mas isso não vem ao caso. Eu não quero comparar com nada que acontece fora daqui. Eu quero falar sobre exatamente sobre o erro do Victor. Bom, então as autoridades elas tiveram todo acesso, oportunidade de averiguar os fatos, conversaram com a moça não prestou queixa porque não se sentiu ofendida, não quis nada em troca, não quis nem qualquer tipo de pagamento pelo que ela passou. As autoridades, então, decidiram em tudo que investigaram dos fatos que não havia motivos para abrir um inquérito para o Victor, um processo para o Victor. Não havia motivos para deportar o Victor. Não havia motivos para reter o passaporte do Victor e que, portanto, o Victor deveria seguir o seu curso para casa, com o passaporte, podendo voltar ao Egito quando quisesse, sem ter que pagar absolutamente nada, a não ser o preço do sofrimento de ter ficado praticamente, né, 6 dias sendo investigado em condições que são diferentes de condições do Brasil, né, porque são justiças diferentes e momentos bem tristes. Bom, vocês percebem que, diferentemente de tudo que foi vinculado em canais de mídias brasileiras, baseadas em informações totalmente descabidas, e que muitos de vocês devem ter tido contato com esse tipo de coisa, muitos outros que não estão aqui tiveram contato com esse tipo de notícia que tomou um viés completamente político. Um médico bolsonarista, bom, eu não sou bolsonarista, eu votar em alguém, né? Não é ser bolsonarista. Votar em alguém foi simplesmente uma opção que eu tive naquele momento. Agora eu não tenho ídolos dentro da minha da política. Eu não preciso defender nenhum político, um médico bolsonarista que defende remédios sem eficácia. Por quê? Porque eu falei que eu prescrevo para os meus pais aquilo que eu acredito, dentro da minha liberdade médica de prescrever aquilo que eu acho que alivia o sofrimento ou pode salvar a vida das pessoas com o melhor custo-benefício possível. Então vocês percebem a maldade das pessoas em falar que eu fui preso, que eu estava sendo acusado de assédio sexual. Gente, vocês imaginam o que é uma notícia? Assédio sexual com o Victor na capa? O que vocês pensam quando enxergam uma coisa dessa? O que as pessoas estão pensando? E o quanto de gente está vibrando com isso, sabendo que isso é errado? É uma maldade sem fim. É não pensar em nada sobre o sofrimento. É um ódio que está dentro dessas pessoas, que não está dentro de mim. Eu nunca faria algo desse tipo. Mas, então, passado isso, dito isso,
Eu devo aqui as minhas sinceras desculpas à menina que já me desculpei muitas vezes, à família dela que já me desculpei, a todos que se sentiram ofendidos e ofendidas, essas comunidades femininas, né, que se sentiram ali agredidas e que às vezes se sentiram agredidas pegando uma notícia pela metade, mas essa notícia da metade agrediu-as de alguma forma. E eu preciso dizer para vocês que assim, eu sou o filho de uma mulher que me orgulho muito, eu sou o irmão de duas mulheres honestas, eu tenho uma esposa, eu cresci em volta de mulheres, eu tenho três primas de primeiro grau, só tenho três primas, mulheres que convenciam, que conviveram junto com a gente. Se eu não respeitasse mulheres, eu não era digno de viver na família que eu vivo. Bom, eu encerro esse primeiro ponto aqui dizendo para vocês que nada justifica o meu erro. Eu não quero justificar o meu erro, eu quero colocar para vocês aqui como um equívoco, um erro que eu fiz, que custou muito caro a integridade minha, da minha família e também de muitas pessoas que se sentiram ali agredidas. Além disso, um erro que colocou em xeque a vida de muitos que me defendem, que me amam, que gostam de mim, que têm um carinho por mim e que durante tanto tempo me apoiaram e continuam me apoiando e se expuseram para me defender, para defender o ser humano que é o Victor e não o fato errado que o Victor fez. Todos nós temos uma vida, né, gente? Uma vida. E dentro dessa vida a gente tem erros e acertos. A gente não é julgado só por uma coisa que acontece na nossa vida, né? E por mais grave que seja essa coisa, a gente tem que ser julgado como ser humano pelo contexto das nossas vidas. Bom, então, infelizmente, a gente tem que entender que tornou-se rotineiro essa proliferação de publicações, comentários, que alastra as telas de todas as redes sociais. A gente tem um julgamento no mundo que ele é sumário. Eles são feitos de forma demasiada, diversas vezes, se propagando pelo meio midiático, em que muitos se parecem com as inquisições. Os personagens desses julgamentos, eles são pessoas que abrigam debaixo da tela de um computador, celular ou qualquer aparelho portátil e transforma o que era para ser social em verdadeiro tribunal de exceção, tal como o tribunal de Nuremberg, mais famoso, em que foi-se pelos aliados para julgar os nazistas. Eu não estou defendendo nazistas, mas isso é um tribunal de exceção, em que se busca já uma forma de julgar, de pré-julgar aquelas pessoas, porque já estão erradas e elas não têm direito nenhum. Não estou considerando esse tribunal como algo que fez errado, ou positivo ou negativo. Mas colocar nos dias de hoje, nesse mesmo tribunal de exceção, nas redes sociais, onde não existe o contraditório, e muito menos a ampla defesa, onde as pessoas que acusam são aquelas mesmas que julgam. Albert Einstein disse: tornou-se chocantemente óbvio que a nossa tecnologia excedeu a nossa humanidade. E em Mateus 7, de 1 a 5, não o julguem para não, vocês não sejam julgados, pois da mesma forma que julgarem, vocês serão julgados. E a medida que usarem também será usada para medir vocês. Porque você repara no cisco de olho do seu irmão e não se dá conta da viga que está em seu próprio olho. Como você pode dizer ao seu irmão: deixe-me tirar o cisco do seu olho, quando há uma viga no seu? Hipócrita, tire primeiro a viga do seu olho e então você verá claramente para tirar o cisco do olho do seu irmão. E a Bíblia ainda diz: se o homem julgasse a si mesmo, ele jamais seria condenado. Bom, o que eu posso pedir para vocês aqui, um pedido de coração,
é que eu não gostaria que isso se revertesse em mais ódio. Eu verdadeiramente, eu pude ponderar muito nesse período. Eu tive a oportunidade de estar muito próximo de Deus nesse momento. São 6 dias muito intensos, em que dentro dessas tantas reflexões que aconteceram em mim, transformações que aconteceram em mim, uma eu tive certeza: eu precisava evoluir. Eu precisava trazer algo de positivo para aqueles que me ouvem. Eu tenho essa possibilidade de tocar muitas vidas. E a certeza que eu tive é que, ao invés de eu retribuir o ódio que me entregam e me entregaram algumas pessoas, alguns grupos, eu, do fundo do meu coração, eu não gostaria que vocês compartilhassem disso. Eu não acho que essas pessoas devem ser xingadas, eu não acho que essas pessoas devem ser julgadas, eu não acho que essas pessoas devem ser odiadas e nem receber mensagens hostis. É muito ruim receber um ódio tão profundo assim. Então, o meu maior desejo agora é que eu possa evoluir de tal forma de sentir o que eu estou sentindo verdadeiramente dentro de mim. Combatam agora o ódio com amor. Eu recebi tanto amor de vocês. Eu recebi tanto amor de Deus nesses dias, me deixando claro uma certeza de que eu ia sair de lá, ia poder me transformar, ia poder continuar fazendo aquilo que eu mais gosto, que é transformar vidas, ia poder continuar cuidando do meu filho, da minha família, que eu não tenho por que não tentar compartilhar a minha felicidade. Existem pessoas que têm infelicidade dentro delas, e o jeito da gente ajudar não é discutindo e brigando com essas pessoas. Talvez esse tenha sido um dos grandes aprendizados que eu tive, que eu preciso evoluir nisso. Não posso entregar ódio mais, não posso discutir, eu tenho que crescer nesse sentido, tentar ser um exemplo, que eu sempre gostaria de ser, né? Mais próximo do exemplo de Jesus Cristo, e tentar compartilhar mais amor com vocês do que tudo que eu já tento compartilhar. E eu preciso de vocês para isso. Então, a toda mensagem de ódio para o Victor, toda a edição daquilo que eu faço, todos os erros que eu já cometi, que estão sendo julgados por aí, editados e julgados, sou um ser humano, né? Eu erro. Vocês não precisam mais ser defensores do Victor com armas. Né? Vocês podem ser defensores com amor. Orem por essas pessoas. Durante esse período eu tive essa oportunidade de ter prazer em orar por essas pessoas. Para que elas possam também receber um pouco do amor que eu recebi de Deus durante toda a minha vida. Eu estava voltando com um amigo de avião, e esse amigo me compartilhou e me relembrou a história de Jó. Jó era um cara extremamente rico, era considerado o senhor mais rico do Oriente. E eu sempre me considerei muito abençoado, muito. De todas as pessoas que eu conhecia, eu falei assim, poxa vida, como eu sou tão abençoado, o que que eu fiz? Eu não sou pessoa tão boa como eu gostaria de ser ainda. Desde jovem eu tenho essa consciência. E Jó, então, em uma reunião que teve com o nosso divino, não, Jó não estava, mas estavam lá os anjos e estava Satanás. E Satanás, Jó, Deus falou a Satanás, olha, você viu aquele meu filho Jó? O quão exemplar ele é, o quão fiel ele é,
o quanto ele consegue manter a sua hombridade, a sua integridade, seu amor ao próximo, compaixão, mesmo sendo o mais rico de todos. Satanás falou para ele, é fácil fazer isso, é muito fácil. Olha tudo que você dá para ele. Qualquer um faria isso, agora tire isso dele. Veja como ele vai se comportar. Ele vai negar e ele vai passar a odiar o Senhor. Deus falou, o faça, desde que não machuque-o. Pois em pouco tempo tinham tirado tudo. 7.000 ovelhas, 3.000 camelos, 3.000 burros, mais plantações. Além disso, os 10 filhos que Jó tinha, que estavam em uma comemoração em uma casa, morreram. O que Jó fez? Tirou as suas roupas, ajoelhou no chão e falou, nu eu vim, nu eu irei novamente. Nu eu vim à terra e nu eu voltarei novamente. Porque aquilo que Deus nos dá, Deus também nos tira. E depois algumas outras coisas aconteceram na história de Jó, mas eu senti tanto isso dentro de mim durante esse período, gente, que eu já recebi tanta coisa. Eu atendo tanta gente com câncer, com problemas tão sérios. Eu falo para eles com todas as letras, gente, se não for você, vai ser o seu irmão, vai ser alguma outra pessoa. Deus nos dá, Deus nos tira. E a vida é assim. Só que Deus não nos dá obstáculos sem que nós tenhamos capacidade de ultrapassá-los. E essa convicção me segurou durante muito tempo e me fez ficar com amor aflorado dentro de mim, grato a Deus, por incrível que pareça, pelo que eu estava vivendo, pelo que eu estava passando e esperando que Ele me sinalizasse tudo aquilo que Ele queria de mim através dessa vivência única, única. Eu quero finalizar então para vocês, pedindo mais uma vez desculpas a todos os que eu envergonhei, a todos os que eu ofendi. Terminar dizendo para vocês que foi um erro meu, que eu reconheço e que eu mato no peito esse erro e que eu assumo esse erro. Terminar também deixando claro que, apesar de tudo que foi falado aí nas redes e nas mídias, eu não fui... Não sou um criminoso no país, nunca fui considerado um criminoso naquele país. E quero deixar uma última passagem para vocês aqui. O amor deve ser sincero. Odeiem o que é mal, apeguem-se ao que é bom. Dediquem-se uns aos outros com amor fraternal. Prefiram dar honra aos homens mais do que a vocês. Nunca falte a vocês o zelo. Sejam fervorosos no espírito. Sirvam ao Senhor. Alegrem-se na esperança. Sejam pacientes na tribulação. Perseverem na oração. Não retribuem, não retribuam a ninguém mal por mal. Procurem fazer o que é correto aos olhos de todos. Façam todo o possível para viver em paz com todos. Não se deixem vencer pelo mal, mas vençam o mal com o bem. É isso que eu desejo. Eu choro porque eu recordo tudo o que aconteceu. Com felicidade por estar aqui e por saber que eu tenho uma vida abençoada. Tudo de bom e tudo de ruim que aconteceu já na minha vida. Uma vida extremamente abençoada. E que eu tenho muito a evoluir. E que esse foi o meu momento de maior evolução em toda a minha vida. A semana mais transformadora da minha vida. Mesmo nos locais onde eu estive. Muito obrigado, gente. Muito obrigado pelo carinho de vocês. Eu preciso agradecer para tanta gente. Tanta gente que orou por mim, que entrou em contato com a minha família, que ofereceu tudo, até dinheiro para me ajudar.
por ter uma família que teve toda a condição de me ajudar, de ir até lá. Eu vou... É injusto eu destacar uma pessoa aqui, mas eu não posso não destacar um amigo de infância, meu melhor amigo de infância inteira, que largou tudo e foi com meu pai lá cuidar de mim. Ele tem duas filhas pequenas. O nome dele é Paulo Webel. Dizem que a gente escolhe os irmãos, né? Ele me deu tanta força, gente. Vê-lo lá me deu tanta força. Saber que as autoridades do Brasil foram tão bacanas com a minha família. Fizeram tanto para me ajudar. Que tantas pessoas mexeram todos os seus esforços. Tantas pessoas não dormiram por mim. Talvez isso é o que mais me fez sofrer lá dentro. Lá. Era saber o quanto estavam sofrendo por mim, porque o meu sofrimento eu aguento. Muito obrigado, gente. Eu não tenho como agradecer para vocês todo o carinho e todo o amor que vocês me dão. Eu não sei como agradecer. Eu desejo que Deus possa abençoar a vida de vocês e que eu possa ser mais um caminho de transformação na vida de vocês, que eu possa ser um exemplo de alguma coisa para vocês. E que vocês estejam agora mais fortes, como eu estou. Mais forte. Melhor. Saia um homem melhor. Mais transformado. Reconhecendo meus erros. E pedindo perdão por eles. Isso. Muito obrigado, gente. Muito obrigado. Agora eu vou... me encontrar novamente com a minha família aqui, que deve estar desesperada lá embaixo, me assistindo. Um beijo no coração de todos vocês.